Vamos, galera, e agora é aquele momento que todo mundo adora, todo mundo fica em casa curioso para saber o que ele vai trazer hoje. É um drink? Vai trazer uma comida light? Vai trazer alguma massa italiana? Vai trazer uma comida japonesa, chinesa? O que ele foi buscar para trazer para a gente? Tá no ar o nosso quadro Papo Gourmet. Roda a vinheta. Chegando na área, aquelas dicas maravilhosas de gastronomia que ele, o meu querido chefe Cristiano, está trazendo para você de casa. E todo mundo já sabe, anota, pega a sua caneta, o seu lápis, o que for, anota, faz, mostra pra gente depois se você fez, se você gostou. E espero que a dica do Cristiano hoje seja aquela dica para a gente aproveitar durante o nosso fim de semana. Cristiano, conta pra mim aí, o que você trouxe de novidade neste sábado aqui para o nosso Som de Papo. É com você. E vamos iniciar a nossa receita, Nero? Então, panela no fogo, pré-aquecer ela. Vamos usar uma peneira. Dica para vocês. Vou peneirar aqui para ficar mais fininha e mais crocante. Essa dica aí é primordial. Não esqueça não, viu? Nossa tapioca pronta já está aqui. Peneirei, forrei todo o fundo da nossa frigideira aqui. Espero 1 minuto, já soltou aqui, pode olhar que ela está bem solta e vamos virar ela. Deixar mais 1 minutinho e aí nós vamos rechear. E agora é a hora do recheio. Prontinha a nossa tapioca, eu vou mostrar para vocês como ela ficou, viu? Espero que tenham gostado da nossa dica de hoje e até a próxima receita, Nero. Bem, gente, esse foi o nosso quadro Papo Gourmet, sempre com o nosso chefe Cristiano trazendo dicas da nossa gastronomia, da nossa culinária aqui do Brasil e também de fora do Brasil. E hoje o programa, geralmente no último bloco, a gente tem o Rota do Aventureiro, programa dentro do programa. No sábado agora a gente reverteu as ordens e vocês vão saber por que no próximo bloco. Então agora está chegando o nosso querido Flávio Negri, o programa dentro do programa, Rota do Aventureiro. Flávio, tá todo mundo adorando esse jargão que foi criado, né? O programa dentro do programa. E eu quero saber o que você está trazendo de novidade para a gente hoje, porque eu fico, gente, naquela expectativa, porque o Flávio, ele é um querido, a produção dele toda, um beijão no coração de vocês, por estarem fazendo parte da família do Som de Papo. Então vamos agora, porque vai rolar o Rota do Aventureiro e depois eu volto com novidades, viu? Não sai daí não. Vamos lá, Flávio, o que tem de novidade aí? Rota do Aventureiro, roda aí! Olá, meus amigos, eu sou o Flávio Negri, apresentador do programa Rota do Aventureiro, com os melhores lugares e destinos, com as melhores estradas, trilhas, restaurantes, pousadas, para você curtir tudo com muito conforto e segurança, você e sua família. E no programa de hoje eu apresento para vocês um lugar maravilhoso, pertinho de São Paulo, pertinho da região metropolitana de Campinas. Um lugar onde você vai curtir não somente os destinos, mas também todo o trajeto com muito verde, um asfalto bem cuidado, tranquilo, e você vai conhecer lugares com cachoeiras, muito verde, trilhas, hotéis e pousadas, um mirante maravilhoso e até um castelo de verdade. E vocês vão conhecer também um dos melhores vinhos para você apreciar. Sim, cultivado nessa cidadezinha do interior, com solo vulcânico, que transforma o seu vinho num diferencial muito agradável. Não só vinho. Então não perca toda a nossa programação que começa agora. Olha que lindo!
Hoje no Rota do Aventureiro vocês vão conhecer uma cidade encantadora e acolhedora, cheia de belezas naturais, desde as estradas ao destino final. Ou seja, não é somente a atração turística que é bonita, mas todo o caminho. Estou falando de um lugar próximo à região metropolitana de Campinas, a poucas horas de São Paulo, pertinho de Vargem Grande do Sul, Casa Branca, Mococa, Pirassununga, Cachoeira das Emas. Hoje eu vou mostrar para vocês as belezas e atrativos da cidade de Caconde. Inclusive, olha essa estrada que passa no meio de um paredão de pedras. Uma parede rochosa tão linda que eu tive que filmar para vocês tanto na ida como na volta. 2 quilômetros. Rodoviária técnica saída em SP 350, rodovia Deputado Eduardo Vicente Inácio. E seguimos viagem novamente entre verdes, em uma estrada tão novinha que vale até a pena o pedágio. Mas nossa primeira parada não foi em Caconde, mas sim em uma cidade a 15 minutos. É uma ótima opção quando não tiver lugares disponíveis na cidade. Chegamos primeiramente em Tapiratiba, que também tem seus encantos e atrativos, como essa cachoeira aqui e o Cristo. Fomos bem recebidos pelo proprietário e suas filhas. Uma pousada com piscina, vista bucólica, café da manhã, que também é um ponto de apoio para os peregrinos do Caminhos da Fé. Ficamos num quarto que acomoda 4 pessoas, com TV, banheiro privativo. Mas logo que chegamos, uma história despertou muita curiosidade e meu espírito aventureiro. Descobrimos que a cidade é famosa por ter muitas cobras, mas muitas mesmo. E por isso, o importante benzedor da cidade, que é parente do pessoal aqui da pousada, teve que fazer uma reza forte para afugentar as cobras da região onde o pessoal mora para lugares mais afastados. E foi esse benzedor que conseguiu afugentar as cobras para a parte mais rural da cidade, lá na região perto do Cristo. E é justamente para lá que a gente está indo antes de escurecer. Mas a noite chegou muito rápido. Se não fosse o farol alto, não dava para enxergar nada na nossa frente. Eu não sei vocês, mas eu achei esse caminho para o Cristo um pouco tenebroso. Tá falando que é para virar à direita, mas tem esse portão aqui. Será que é essa outra direita para cá? Acho que não, né? Continue em frente.
2 minutos e fala pra continuar em frente. Não pode ser. É, não. Tem que trocar pneu aqui. Imaginei que seria bonito, né? Ver a cidade toda iluminada. Terceiro maior Cristo do Brasil. Calma, mas nem chegou no Cristo. Então, mas se ficar dentro da propriedade privada, a gente não pode entrar. Mas também aparentemente não parece ter nenhum Cristo nessa propriedade particular. Conta pra mim aqui, teve alguém que já foi lá à noite? E de dia? Olha, eu não sei se de dia é tão tenebroso assim. De dia pode ser até um pouco agradável, mas à noite... lembra muito mais um filme de terror. Realmente, este caminho que o Waze e o Google Maps indicou não é mesmo o caminho melhor para se chegar até o Cristo. Então atenção você também, hein? Vire à esquerda. Ai, levei um baita susto, achando que tinha visto uma onça, mas era só aqueles cachorros do mato. Morcego. Não, onça. Mentira. Você deu de cara com ela. Ai, Flávio. Corre. E se ela foi pra cima? Ai. E aí? Vocês continuariam? Pela aventura, seguimos em frente. Falta 1 minuto para chegar, senão eu já teria voltado. Olha essa estrada aqui. Não é um bom lugar para furar o pneu, principalmente essa hora. Ufa, chegamos e encontrei vestígios de uma civilização com data recente, pelo menos. Está aí o Cristo, mas essa história de cobra não sai da cabeça da gente. Escuta o comentário da Pri aí. Seu carro tá bem fechado, né, Flávio? Eu tenho medo de cobra entrar dentro do carro. Eu vou subir aí um pouquinho. Estamos no Cristo Redentor de Tapiratiba, pertinho de Caconde. Eu dei uma passadinha por aqui porque me disseram que ele é o terceiro maior de toda a região. Mas também fiquei sabendo de histórias, que aqui era uma cidade que tinha muitas cobras. Pra lá, então? Meu Deus do céu, filha! Ali junto, ali, ela não sei dar outra ali. É muito louco ela andando assim. Nossa, não tem necessidade. E que elas apareciam nos lugares diversos. Por exemplo, debaixo dos berços das crianças, o que era muito perigoso. Então, um benzedor, que inclusive tem uma ligação parentesca com a proprietária do hotel que nós estamos ficando aqui.
após esse benzimento, ele tirou as cobras que estavam na região urbana e trouxe justamente para cá. Então que era para a gente ficar muito atento com as cobras aqui. E além disso tem uma outra história que fala, quando as mães estavam amamentando as crianças, que apesar do cansaço, não era bom que elas adormecessem. Porque a quantidade de cobras era tamanha que existia a história de que as cobras poderiam vir mamar no peito e para as crianças não chorarem, elas davam um rabinho para ela chupetar. Então, enquanto as crianças estavam chupetando o rabinho da cobra, a cobra se alimentava dos leites das mamães. Lenda ou não, eu sei que não tinha nenhuma mamãe que ficava dormindo enquanto amamentava por aqui. Tá escutando? Vamos só dar mais uma olhadinha no Cristo aqui, depois a gente vai embora. E este é o Cristo Redentor da cidade de Pirapitibiga. Tá, pipoca. Ai, meu Deus, tô ouvindo barulho. Ai, tô com medo. Não, agora eu tenho medo. Ai. Assim tá ótimo. Espera aí que eu vou voltar ali. Neste momento eu gostaria até de me desculpar com os moradores da cidade de Tapiratiba. Eu confesso para vocês que essa história de cobra, o horário à noite, essa estada um pouquinho tenebrosa, me deixou tão assustado que eu acabei gaguejando até para falar o nome da cidade. Tapiratiba. Deixo com vocês então essas imagens do Cristo e da cidade à noite. Eu acho que durante o dia deve ter algumas na internet também, mas à noite eu acho que nós fomos os únicos doidos a fazer isso. E aí, você já foi lá também? Ah, então escreve pra mim, eu quero saber, conta a tua história aqui também. Bom, depois de um dia de viagens e uma noite cheia de aventuras como essa, nós já estávamos famintos. Então indicaram pra gente a pizzaria da taverna. Depois, pegamos uma pizza grande, que também foi o nosso almoço no dia seguinte, lá nas trilhas que vocês vão ver. A Pri simplesmente amou. Os sabores que a gente pediu foi Estância, Esplêndida e Portuguesa que não tem erro. Obrigado a todos vocês que acompanham o programa Rota do Aventureiro com o apresentador Flávio Negri, pela TV e também pelas redes sociais. No YouTube do apresentador Flávio Negri, no Instagram do Rota do Aventureiro. Não percam o próximo episódio dessa cidade encantadora. Vou mostrar para vocês o Mirante, a Usina Velha. Eu já estou me vendo ali, ó. Cachoeiras e até um castelo de verdade. Que alegria estar aqui. Olha, de todos os passeios, esse daqui é o que não podia faltar mesmo. Ah, eu também não posso esquecer do vinho. Tem um monte de coisa para vocês conferirem. Espero vocês no próximo programa Rota do Aventureiro. Bem-vindo ao Cristo
de Pirapitipi. Pois é, gente, esse foi o nosso Rota do Aventureiro de hoje. Flávio Negri, cada sábado que passa a galera só me diz: gente, eu amo este programa dentro do programa. E preparem-se, porque está chegando o verão aqui no Brasil, está chegando o inverno na Europa e Estados Unidos e vem coisa muito boa no Rota do Aventureiro, que vai passar a ter um outro nome lá na frente, viu? Se segurem aí, porque vem coisa muito boa. Mas uma novidade que não é novidade para ninguém, né? Todo mundo sabe, quando eu vou beber uma aguinha, eu falo o que mesmo, gente? Vamos repetir junto comigo. Eu volto o quê? O quê? Eu volto já já para você.